to shine your brand. We make money, money we spend it. Get mad honey, swimming in women, imported linen, Egyptian cotton. The party just started, the party ain't stopping. Keep shit popping, popping these bottles. Haters keep making, popping these models. So much money like we own the lotto. Pull up to Robin, white boy Salado. It don't make jokes, it don't make sense. It don't make you rich, it don't make shit. Com os vidros abertos, vamos testar agora a camerazinha, ver, fechar os vidros, ver como é que é o barulho da turbulência do vento aí, ver o que, que fica melhor, como é que tem que ser, o primeiro teste com a câmera. Vamos ver o que vai acontecer, fechar os dois vidros, deixar só a janela basculante aberta.
teste agora, deixei só o vidro do motorista fechado, o vidro do passageiro tá aberto e a janela basculante também tá aberta. Não vai dar para dar uma aceleradinha, encheu de carro. Vou fechar os dois vidros da frente agora, tá só basculante aberto. Só do motorista aberto. Estamos chegando no posto. Ei! Fala pro Cebola dar tchauzinho lá, dá tchauzinho pra câmera. Ele não sabe o que que é ainda.